e como as equipes chegou a testar esse indivíduo durante essa operação desencadeada nas primeiras horas da manhã de hoje? Então, foi instalado um inquérito policial aqui para apurar a possível associação ao tráfico desses dois indivíduos. Né? Então, as investigações apontaram que eles estariam associados à comercialização de entorpecentes e, durante a investigação, foi representado pela expedição do Brasil em busca e apreensão, deferido pelo juízo que foi cumprida na manhã de hoje. Durante o cumprimento das buscas, nós localizamos duas pistolas, uma calibre 380 e 9mm, mais de 60 munições, além de boa quantia de aproximadamente R$2.000 em dinheiro, algumas joias e uma pequena quantidade de maconha. Né? Vale salientar que, embora a pouca quantidade de entorpecentes seja encontrada, temos que considerar que hoje é uma terça-feira, se tratando de uma situação de microtráfico, possivelmente a roupa estava desabastecida e as informações que a gente vai investigar durante o curso da semana. Mas acreditamos que a operação foi exitosa. A apreensão das armas de fogo, pelas características do armamento apreendido e tendo em vista que ambos são faccionados a uma das organizações criminosas que estão dentro desse contexto de mortes aqui ocorrido na capital de Palmas, possa ser que eles tenham participação em alguns dos homicídios, né? As informações, lógico, são melhor apuradas pela equipe da divisão de homicídios, mas acreditamos que possa ser que eles tenham participação em algum desses homicídios. Né? O confronto balístico e as medidas investigativas ficaram a cargo da DHP. Primeira DENARC de Palmas conduzindo aqui para a delegacia indivíduos que foram presos durante a operação no início da madrugada de hoje, no início da manhã de hoje, durante a operação desencadeada aqui pela primeira DENARC de Palmas. Os indivíduos foram presos durante o cumprimento de mandado de busca e apreensão expedido pelo Poder Judiciário da comarca aqui da capital. Na residência dos alvos da operação foram apreendidos duas pistolas, uma calibre 380 e uma calibre 9mm, armas essas que possam ter ligação com crimes de homicídio ocorrido aqui na capital. E todos os dois presos, todos monitorados com tornozeleira eletrônica. Agora vai ser aqui apresentado aqui a autoridade policial, Dr. Thiago Bustoff, conduzindo mais essa ação. Aqui na sede da DENARC. Ambos aí presos em flagrante por porte ilegal de arma de fogo, também drogas também foram encontradas com os mesmos, além de uma pistola calibre 380 com kit rajada e uma pistola calibre 9mm. A ação essa desencadeada nas primeiras horas da manhã dessa terça-feira pela equipe da 1ª Divisão de Narcóticos.